Olá, turma do sexto ano, tudo bem com vocês? Espero que todos vocês estejam bem, os familiares de vocês, né? Todos estejam se cuidando, tomando as precauções cabíveis, né? Porque quem ama, cuida. E eu creio que vocês estão cuidando dos amiguinhos, dos familiares, né? Dos pais de vocês, né? Nesse momento tão difícil. Eu vim transmitir um recadinho para vocês relacionado à nossa aula, né? Primeiramente, um abraço virtual para todos vocês. Muito agradecido por entrar na casa de vocês, né? Levar o recadinho para vocês, certo? Na aula passada, pessoal, a gente falou sobre múltiplos divisores, não foi isso? Eu vou falar ainda sobre múltiplos e divisores. E também sobre números primos, certo? Múltiplo, o nome em si já se vê, né? Multiplicação, todo aquele número que multiplicado por outro vai dar um determinado número. Como falei, por exemplo, 3 vezes 6, 18. Então, 18 é múltiplo de 3 e de 6, é isso? Beleza? Também eu falei sobre divisores. São divisores, são todos aqueles números que são divisíveis por um determinado número. Por exemplo, 30. Quais são os números divididos por 30? 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. Tranquilo? Os divisores de 5. 1, 5. Os divisores de 5, 1, 5. Os divisores de 25, 1, 5 e 25. Os divisores de 6, 1, 2, 3 e 6. Tranquilo? Você observa que os divisores são todos divisíveis por um determinado número. Que simultaneamente, esses números, as quais eu estou falando, vai ser dividido proporcionalmente. Tranquilo? Por exemplo, divisor de 15. 1, 3, 5, 15. 15 dividido por 1, 15. 15 dividido por 3, 5. 15 dividido por 15, 1. É isso, pessoal? Tranquilo? Sem estresse, né? Muito facilzinho. E números primos. Números primos são aqueles a quais são divisíveis por 1 e por ele mesmo. Por exemplo, 17 é divisível por 1 e por ele mesmo. 13 dividido por 1 e por ele mesmo. 21 é dividido por 1 e por ele mesmo. Esses aí são chamados números primos, quando são divididos por 1 e por ele mesmo. Diante desses apanhados aí, pessoal, falei sobre múltiplos, divisores e números primos, né? Essa aula a qual eu estou passando para vocês, ela é mais dialogada, né? Eu estou passando conhecimento para vocês dialogando, ou seja, para vocês terem uma ideia do que vem a ser esses procedimentos. Então, de acordo com isso aí que eu passei para vocês, múltiplos, né, divisores que eu tinha falado, e acrescentei agora números primos, vocês já estão habilitados a fazer as atividades da apostila, que, consequentemente, essas questões vocês vão ficar mais habilitados e com um saber mais apurado, tá bom? Então eu vou passar algumas páginas aqui da apostila para vocês e espero que vocês desenvolvam, né? Quando for na próxima aula, eu vou fazer uma dinâmicazinha aqui com vocês, bastante simples, para você assimilar o conteúdo melhor, tranquilo? Então, preste bem atenção. Na página, na apostila, tem máximo divisor comum e múltiplo, máximo divisor comum, que é o MDC, né, na página 48. Aí vocês vão dar uma lidazinha para se habituar com a linguagem, certo? E na página 49 tem números primos. Vocês vão dar uma lidazinha e fazer sem estresse, não tem estresse nenhum. Correto? E
E voltando na página 42, vocês vão dar a lida também e vocês vão encontrar os múltiplos dos números quais está aparecendo, os múltiplos de 4, de 6, de 8 e assim por diante, certo? Eu espero que vocês tenham um bom aproveitamento e que vocês consigam desenvolver essas questões, certo? Então, muito obrigado por você me deixar entrar na residência de vocês. Um abraço virtual, então até a próxima aula.